cara, tô fazendo milagre, velho, com esse negócio aqui. Minha arma não tá nem atualizada. Porra! Pegou tudo, velho. Não deixou nada pra mim. Sacanagem. Merda. Vai, filho. Eita porra! Ô, droga, droga, droga! Ai! Meu Deus! Ai, tô ligado. Parece que os mortos-vivos chegaram antes da gente. Strauss, a minha equipe vai terminar o trabalho. Recuperar o Ethereum e carregar ele no foguete de extração. Quebra? Tenha cuidado. A minha equipe falhou nesse aspecto. Melhore logo. Ethereum de baixa qualidade não serve pra mim. Nem pra você. Inimigo morto-vivo, MEA. Ah tá, o que tá aqui? Eita! Ai, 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 ai! Meu Deus do céu! Valeu. Nossa senhora. Vacilou, dançou. Cara, se eu não me lembro, eu acho que aqui pra cima. Eita! Ai, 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 ai! Ah, merda! Tô no chão. Preciso de um kit médico. Me ajudem aqui, pessoal! Não me deixe morrer! Ainda tô na luta. Valeu, cara! Vem, vem, desgraçado, vem. Matei alguns ali. Lá pra cima acho que vai ter um. Boa. Melhorar aqui, pelo menos a munição, né? Senão.
Procurem mais de onde veio isso. Estourei aquele saco de tripas. Explodiu que nem uma melancia. Acabei com um. Acabei com eles. Bora. Ameaça eliminada. Ah, mano, pelo amor de Deus, cara. Aí tá de sacanagem, mano. Derrubou nós dois. A gente acabou aqui. Melhor rever a estratégia. Ah.